Aquela parte ali ficou com 2 metros. E aqui, ó. Aí vai até lá. Aqui a linha toda já tá puxada, já tá batido o piquete para fazer só os buracos. Acho que aqui tá bom, que aqui eu não posso ultrapassar o terreno dos outros. É, aqui já Tem que começou ficar o aqui, primeiro, ó. É. ferrar e veio aqui, encosta aqui. O primeiro da frente aqui, ó. Buraco aqui. Já vai pro terceiro. Aqui tem outro. Daqui já tá pronto. Não, ainda. Ainda Vou falta dar mais cavar uma mais. pedrada ali. E também tem mais outro jogando aguinha, né? Porque a terra tá seca aqui só.